Olá, queridos, bom dia! Que oportunidade nós temos de estudar juntos a série Os Dez Mandamentos? Hoje vamos estudar o segundo mandamento de Êxodo 20, verso 4. Fecha seus olhos que eu vou orar com você. Santo Deus e Pai, obrigada por Tua palavra clara, aberta e pontos decisivos para nos ensinar qual é a Tua vontade. Abençoa-nos agora, em nome de Jesus. Amém. Êxodo 20, verso 4 diz o seguinte: Não farás para ti imagem de escultura, nem semelhança alguma do que há em cima nos céus, nem embaixo na terra, nem nas águas debaixo da terra. Diz ainda: Não te encurvarás a elas, e nem as servirás. O segundo mandamento proíbe o culto ao verdadeiro Deus por meio de imagens ou até mesmo semelhanças. Muitas nações gentílicas pretendiam que suas imagens eram meras figuras ou símbolos pelos quais elas adoravam a divindade. Mas Deus declarou que tal culto é pecado. Você entendeu bem isso? A tentativa de representar o eterno Deus por meio de objetos materiais rebaixaria a concepção do homem acerca de Deus. A mente seria desviada da perfeição infinita de Jeová e seria atraída para a criatura em vez do ser para o Criador. E o rebaixando-se suas concepções acerca de Deus, semelhantemente degradar-se-ia o homem. Já pensou numa coisa assim? E o Senhor Deus continua: Eu sou o Senhor teu Deus, sou Deus zeloso. A íntima e sagrada relação de Deus para com seu povo é representada sob a figura, uma figura como de um casamento. Sendo a idolatria o adultério espiritual, e o desprazer de Deus é imenso contra a mesma, apropriadamente chamado como se fosse ciúme. Pode imaginar isso? E o Senhor Deus diz: E visito a maldade dos pais nos filhos, até a terceira e quarta geração daqueles que me aborrecem. Queridos, percebam bem, é inevitável que os filhos sofram as consequências das más ações de seus pais, mas não são castigados pela culpa deles, a não ser que participem de seus pecados. Dá-se, entretanto, em geral, o caso de que os filhos comecem a andar nas pegadas de seus pais. E por herança e exemplo, os filhos se tornam participantes do pecado do pai. Más tendências, apetites pervertidos, moral vil, assim como enfermidades físicas e degeneração, são transmitidos como um legado de pai ao filho até a terceira e quarta geração. Essa terrível verdade deveria ter uma força solene para restringir os homens de seguirem uma conduta de pecado, você não acha? Só que o Senhor Deus não para aí. Ele diz assim: Mas faço misericórdia até mil gerações aos que me amam e guardam os meus mandamentos. Meus queridos irmãos, proibindo culto aos falsos deuses, o segundo mandamento, ele envolve a ordem de adorar o verdadeiro Deus. E aos que são fiéis em seu serviço, Deus promete a misericórdia, não meramente a terceira e a quarta geração, como é ameaçada a ira contra os que o aborrecem, mas há milhares de gerações. Pode imaginar algo assim? Essa é a promessa do nosso Deus. Nesse momento, eu vou pedir a Deus que nos ajude a continuar pensando nisso. Durante esse dia, pedir a Deus que nos ajude a não adorarmos imagens de escultura. Vamos orar. Santo Deus e Pai, eu sei que o Senhor não permite, não quer ser adorado através de imagens de madeira, feno, santinhos, seja o que for. Senhor Deus, nós te pedimos, em nome de Jesus, que conscientize as pessoas que ainda o fazem e que trabalhe conosco, Senhor, para que a nossa vontade seja a tua vontade. Em nome de Jesus. Amém. Deus te abençoe.